Olá, meu nome é Leonardo, sou radiologista intervencionista do Rio de Janeiro. A Sobrice vem crescendo a cada ano e vem crescendo de uma forma muito organizada. Esse ano a gente viu muitas mesas e participação de diversas sociedades em conjunto com a Sobrice, o que enriqueceu muito o evento. Eu tive o prazer de participar de mesas de novas tecnologias que vem agregando muito valor a esses pacientes. E a Sobrice vem crescendo e a gente tem muito a agregar para os pacientes oncológicos e como um todo.